Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo pro canal. Começando mais um vídeo aqui pra vocês. Já estou aqui preparando o almoço, ó. Agora é meio-dia 27. Oi, peraí. Eu não consigo abrir com uma mão só. Ah, mas agora eu tenho que abrir, eu não consigo. Hoje é segunda-feira, dia 23. As crianças estão em casa, essa semana eles não têm aula, graças a Deus. Uma mãe vibra com os filhos que não vai para a escola, gente, porque eu vibro. Porque daí eu não preciso levantar cedo, né? Porque aquele senhorzinho ali, ó, ele dorme, gente, na parte da manhã muito bem, o dia inteiro muito bem. Então, assim, seria um horário aonde eu posso dormir. Eu escolhi as aulas online por conta que elas poderiam ficar em casa. Isso seria uma flexibilidade para mim em questão dele dormir e eu também poder dormir. Mas aconteceu tudo ao contrário. Lorena trocou de professora. Essa professora que ela pegou, ela não se identificou muito. Eu queria muito essa professora e quando eu tive essa professora, aconteceu que deu tudo ao contrário do que eu esperava, né? Tô olhando o arroz aqui, tá, gente? Com a outra professora, ela falava bastante, ela se deslanchava bem, ela conversava, isso tudo em inglês, tá, gente? E participava das aulas, ajudava os amigos, isso tudo online. E com a troca de professores, veio essa professora que eu queria muito, porém ela é uma professora que fala muito rápido, ela passa muita coisa e ela não consegue acompanhar, no entanto que os alunos também não acompanham. E aí ela manda foto, ela criou até um grupo de WhatsApp. Geralmente o americano não usa o WhatsApp, mas ela usa o WhatsApp porque hoje em dia acho que é uma rede que muita gente tá usando, né, gente? Um aplicativo que muita gente tá usando. Mas enfim, aí ela criou um aplicativo onde a gente participa e ela manda foto, porque muitas crianças não conseguem copiar, a maioria praticamente, quase, ou todas, eu acho. Ela quer que a Lorena soletre palavras, porque aqui você tem que. No Kindergarten você tem que saber 100 palavras, aquelas 100 words. E aí ela quer que a Lorena soletre. Toda semana tem acho que 4 ou 5 palavras, se eu não me engano. E aí tem que soletrar, falar as palavras e soletrar as palavras com os sons de cada letra. E a Lorena não sabe. Malemar, a Lorena conta até 20 com ajuda, gente. Então, tipo assim. E agora, tipo. E eles aprendem por fase, entendeu? Primeiro é ler, escrever ou a falar. Que nem a Lorena, ela fala muita coisa, ela inventa também, né? Claro. Mas ela fala muita coisa. Só que, infelizmente, essa professora, ela é muito boa, mas pra Lorena, ela travou um pouco e isso me prejudicou muito porque eu não consigo fazer nada, gente. Porque esse período que ela tá em aula online, eu tenho que estar ali o tempo todo praticamente dando atenção para ela. Porque a professora pede para procurar uma página, pede para escrever uma palavra, pede para fazer frase, pede para fazer continha, pede para fazer texto, pede para fazer um desenho, pede para fazer não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Então a gente começa às 8h45. Geralmente das 10h15 em diante é o tempo que ela mais toma de mim. Só que nisso eu já tive que levantar para ajudar ela a fazer as coisas. Isso porque a Vitória e a Lorena se viram muito bem, gente, sozinha. Em questão de com elas mesmas, sabe? Elas levantam, elas escovam os dentes sozinhas, elas se trocam sozinhas, elas escolhem a roupa dela, elas gostam de arrumar o cabelo delas. Tem dia que elas pedem para mim, mas a maioria das vezes elas escova, arruma o cabelo delas. Não sei se é porque elas gostam, né? Mas eu ensinei desta forma, a se virar sozinha, entendeu? Eu não sou de ficar criando. Eu não sou de, tipo assim. De ficar dando tudo na mão, assim, sabe? Entrega. Desde a Vitória com a Lorena, não é porque é duas, não é. Sempre, desde quando foi a primeira, eu sempre fiz se virar sozinha, entendeu? Então, assim, início elas cresceu já. Dessa forma, assim, tipo, já se virando sozinha, entendeu? Com as coisas delas. Não é serviço de casa, nem serviço que eu peço, que é obrigação minha fazer, elas fazerem, entendeu? Mas enfim, gente, nisso então eu não consigo dormir muito. Assim, né? Ah, o nenê dormiu. Você tem que dormir. Não consigo, gente. Não dá. Porque eu tô fazendo as coisas, entendeu? Que nem agora aqui, ó. Ele tá lá, ó. Não tá dormindo, não, gente, ó.
Quando ele abre a goela dele, né, gente? Então, como o marido hoje foi trabalhar, ele foi ali fazer um trabalho há 30 minutos daqui. E agora ele tá voltando, porque ele acabou esse trabalho. E ele tá voltando, vai fazer um aqui há 20 minutos perto de casa, então. É, eu vou lá levar almoço pra ele, porque a gente saiu ontem. E gravei até o vídeo do nosso domingo, que foi bem legal, gente. A gente não tinha planos pra fazer nada. E do nada, eu até falei no vídeo, gente, tô começando esse vídeo aqui, mas eu nem sei o que a gente vai fazer. Ô, mamãe. Então, gente, peguei ele aqui, vou dar de mamar pra ele. Olha lá. Olha aqui, meu amor. Olha, eu tô com sono, gente. Olha, eu tô com soninho. Bavo. Então eu vou filmar o dia pra vocês hoje. Como que vai ser nosso dia. Também tô iniciando esse vídeo aqui, gente, sem muito um título. Mas eu vou gravar nosso dia pra vocês hoje, tá bom? Tem aqui que tá me enganando e não quer mimir, não. Tem alguém me enganando aqui. Hein? E ainda quer ficar bravo ainda. Olha meu tamanho, gente. Eu sou pequenininho. Ai, que sono. Tem alguém que tá fazendo as unhas todo dia. Hã? Fazendo as unhas, gente. Aproveita enquanto pode, né? Ai, que sono, gente. Hã? Que sono, mamãe. Hein? Eu tô com sono. E agora eu vou ficar bravo. Porque eu fico bravo muito rápido. Que? Cadê? Ai, que sono. Deixa eu ver sua zoom. Mostra aí que você tá pintando de novo. É da mesma cor. Ficou bem pintadinho, olha. Ficou boa. O que foi? A cara dele é engraçada. Vamos ver se ela já viu como que ele explica. Achou! Olha, gente, que sono. Isso você já contagia. Ai, ai, vamos ver até que hora que ele vai aqui. Porque daqui a pouco eu tenho que ir lá me trocar pra ele levar o moço pro marido, que ele tá chegando no outro trabalho. E eu tô aqui ocupada com esse bebê. Hein? Eu tenho um monte de coisa pra fazer. Eu ainda não fiz nada, gente, porque eu acordei era meio-dia e pouco. Eu acordei, na verdade, 4 horas da manhã. Aí eu fui dormir, era quase 6 horas. Faltava uns 5 minutos pra 6. Você vai fazer cocô agora? E aí, faltava uns 5 minutos pra 6, eu fui dormir, acordei, era 9 e pouquinho, aí dei mamar pra ele de novo, aí ele dormiu, aí eu acordou meio-dia e pouquinho. Então, foi o horário que eu mais dormi, entre a noite e agora de manhã. Aí eu levantei, e aí, gente, tô com muita dificuldade pra ir no banheiro. Aí tentei, aí as meninas ficam olhando ele pra mim no carrinho aqui embaixo. E aqui embaixo também tem um banheiro. Ela tava no banheiro. E aí deu tudo certo, consegui. Vibra. Imagina que tinha uma unha desse tamanho aqui, ó. E aí?
Aí eu terminei, eu fui, comecei a fazer almoço. E aí ele começou a chorar, eu dei mamar pra ele, tô aqui, gente. Aí tem muita gente perguntando como que eu tô me virando com ele, com as crianças, com a casa, né? Eu tô cuidando do Prime e a Lola, quando a mamãe tá muito ocupada. Aí as meninas estão me ajudando bastante. Elas gostam muito de ficar com ele. Aí eu até alguém pra... Eu até esqueci que eu tava... O meado da, da conversa. Mas aí eu tenho alguém pra limpar aqui a casa. Pra mim, como, tipo, lavar o banheiro, tirar pó das coisas, aspirar muito bem, porque aqui em casa tem que aspirar muito bem por causa da Vitória, que tem asma. E aí, aí, assim, a roupa, aí manter a casa nesses 15 dias, porque aqui embaixo tem um aspiradorzinho que eu deixo. Então, aí na cozinha, aí onde a gente come, a gente termina de comer, se sujou o chão, e o aspirador é levinho, então passa e pronto. A roupa lava e seca, né, na máquina, então não é pesado. Eu ainda não tô pegando rodo, essas coisas, mas eu já me sinto muito bem, gente. Mas as pessoas falam que eu tenho que fazer o resguardo, né, os 40 dias certinho e tal. Mas eu já voltei a dirigir, porque eu preciso, gente, pra fazer resolver as coisas. Esses dias eu precisei comprar touca pra ele. Eu precisava ir, não, tipo, são coisas que meu marido não sabe, entendeu? E às vezes eu preciso ir no banco, e o banco tá no meu nome. Então eu preciso ir. Então são coisas que eu tive que voltar a dirigir, entendeu? Não tô saindo como antes, igual eu saía. Você já arruma o seu cabelo? Uhum. Mas já vai arrumar. Então, eu preciso ir fazer as coisas. Aí faço comida. Desde quando ele chegou, antes de nascer, eu já tinha preparado muita coisa, né? Congelado, fiz arroz, congelei, mostrei no vídeo aí, né? Aí acabou, então eu já fui fazendo, gente. Tive que ir fazendo, porque meu marido não sabe cozinhar. Então, nisso eu tive que me virar e fazer a comida. Aí ele tava lavando louça pra mim e lavando roupa. Aí chegou uma hora que minha cesárea, gente, a recuperação foi muito boa. Desde o primeiro dia eu nunca senti dor. Então, assim, foi muito rápido a minha recuperação. Só que, como meu marido fala, por dentro a gente não sabe, né? Porque é 7 camadas que corta. Então eu tenho que tomar cuidado. Então nisso, agora fez um mês que ele nasceu, então... Mais 10 dias aí, 30 dias, mais 10 dias já tô apta, já, gente. Depois da manhã eu tenho o médico. E então é isso que eu tô me virando. Aí com as crianças, como eu falei pra vocês, elas colaboram bastante porque elas são muito boazinhas. Então aí nisso eu vou me virando. Mas assim, que nem a casa. Só pelo fato de eu ter uma pessoa que limpa a casa pra mim a cada 15 dias, nossa, isso pra mim quebra um galhão, entendeu? Porque aí eu não tenho 3 banheiros pra lavar. Eu não tenho a casa lá em cima e aqui embaixo pra aspirar, tirar pó, que é grande, não é pequeno. Então isso ajuda muito. E ele toma muito tempo meu. Ó, mas ele é bonzinho, entendeu? E ele gosta. E aqui em casa o povo colabora, né? Pra manter limpo. Então nisso a gente vai indo. Aí a gente fica no colinho um pouquinho, aí ali tem uns 2 agromóveis, ó. Mais um autogramóvel lá atrás e a gente vai indo, né? Né, Lolo? As meninas me ajudam bastante, que elas gostam de ficar com ele, elas balançam o carrinho. Aí, às vezes, ele tá ali na cadeirinha ali, ó. Ele tá aqui na frente, assim, da sala aqui, assim. Aí a Vitória ou a Lorena dá a chupeta pra ele, ele vai e fica quietinho, ele para de chorar. Elas balançam e o negocinho lá, a cadeirinha onde ele fica, ele dorme. Então, assim, elas me ajudam bastante nessa parte também. Né, meu amorzinho? Falei, eu sou um bebê muito bonzinho, gente. Olha sua mão, filha. Eu já falei pra não pegar na mão dele. Eu sou um bebê muito bonzinho. Né? Você tá fazendo tutô? Deixa eu arrumar você aqui. Tá ruim assim, peraí. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows,
I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find our words to say. No more hate, just admit that you're just afraid. Time. Gente, tô indo lá então levar o almoço pra eles. Eu não vou conseguir gravar agora porque eu tenho que usar o GPS. As meninas estão aqui comigo. Vai estar ali. E eu vou dirigir agora. Vou pôr o celular aqui. Que já eu vou usar o GPS. Porque eu não sei onde que ele tá. Sei que é 20 minutos de casa, ok? Lá vem, né? Então é isso aí, gente. Até mais, já volto. Olha lá, gente, chegamos. E ele tá dormindo ainda. Já fui e já voltei. Não consegui gravar pra vocês, já vou explicar. Vou botar aqui pra mim poder levar ele. Olha lá, gente, ele dorme o dia inteiro assim, ó. Gente, cheguei de lá do... que eu fui levar o almoço pro meu esposo, mas eu não consegui gravar porque o dono da casa que tava fazendo trabalho tava lá fora, no meio da obra, né? Vendo, conversando lá com ele e tal. Então acabou que eu não consegui gravar porque o dono da casa tá lá, então é chato, né? É, eu ia só mostrar a parte lá da obra e tal, mas como eu tava com as crianças e com o Brian pequenininho, eu não achei legal. E aí a gente só ficou lá esperando ele comer rapidinho. Porque o nome dele é Juan. Quê? O nome dele é Juan. Ai, Lulu, não tô falando disso não, filha. Aí então acabou que eu nem consegui gravar lá pra mostrar pra vocês. Agora eu tô comendo. O Brian acordou, tá mamando. Gente, dormir até mais tarde, né? Igual eu dormi até meio-dia, foi bom, sabe? Acordei duas vezes, foi bom. Mas, nossa, aí agora tá tudo atrasado, porque eu preciso organizar a casa, catar umas bagunças, colocar umas roupas pra lavar e guardar. E nem arrumei minha cama ainda. Eu vou almoçar agora. As meninas tá aqui comendo. Você tá comendo e o Bate eu comendo. É, eu não consigo muito. Eu tá aqui, eu tô comendo um pouquinho, mas eu não consigo muito comer quando ele tá mamando, sabe? Não sinto vontade de comer. Você só come assim um pouquinho, porque ele tá mamando. Esse horário aqui, agora é 4 e pouco. Esse horário aqui ele já era pra ele ter dormido, ó. Faz tempo, mas como eu saí, pega ele, leva. Aí ele despertou. Tá mamando aqui, mas já vai voltar a dormir. So far is the echo. When do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a trying to feel good, trying to forget about.
Consegui terminar, gente, de limpar minha cozinha, ó. Só não sequei, guardei a louça, mas lavei a louça. Pia tá pronta pra ser suja de novo. Ai, minha cozinha tá tão escura porque ontem eu ia lá comprar a luz e no fim das contas não fui. Já coloquei a roupa ali pra lavar, tá batendo. E agora eu vou subir lá pra poder lavar o cabelo das meninas, porque tem uns tempos já que só elas que lavam e eu quero pegar pra me dar uma olhada. Tá ali ainda, gente. Já passei o aspirador na casa e ele nem tinha. Vou subir lá. Ai, essa escada mata aí, gente. Que isso? Um algodão. As meninas tá aqui em cima, no quarto delas. E ai, que escuro que tá aqui. Lolo tá aqui, se preparando pro banho dela. Vou dar banho nelas aqui, gente, antes que o Brian acorde. Ah, rapidão. A gente tava aqui arrumando as coisas e aí eu me deparei que eu já tenho que comprar fralda, olha. Eu comprei 198 fraldas dia 5 de novembro e hoje é dia 23. Eu acabei de... quer dizer, acabei não. Ontem eu abri um pacote desse aqui, ó. Eu não sei quantas fraldas tem aqui. Ali só fala que é 198, ó, fraldas. Dia 5 de novembro, então provavelmente... Será que vai dar pro mês? Porque hoje é 23, só tem aquele pacote ali. E mais alguns... Aqui, deixa eu ver. Tem essas três aqui que eu tô levando lá pra baixo pra deixar lá de reserva, né? Porque eu troco ele lá toda hora. E mais essas aqui, ó. E essas aqui, e essas aqui. Gente, tava vendo aqui, né? Quando eu fiz, tá escuro, é que tá escuro o quarto, por isso tá a imagem meio ruim assim, tá? Mas quando eu arrumei aqui, lembra? Tudo organizadinho. Agora, fi, é que eu dei um tapa aqui. Mas tem dia que isso aqui é só Jesus na causa, viu? E deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Depois eu vou vir mostrar. Já perdeu um monte de roupa. Isso aqui é tudo de 3 meses, ó, que ele tá usando. A RN nem chegou a usar. Ah, eu tenho aqui, ó, no closet, uma sacola de roupa pra doar. Depois eu vou mostrar pra vocês. Tem roupa aqui que nem usou. E tem roupa ali que eu só coloquei pra tirar foto. Aqui eu ganhei de uma colega do Instagram, muito querida ela foi. Ela mandou pra mim. Ah, isso aqui, ó, são calcinhas que eles dão lá no hospital. Também eu vou doar, quem quiser, sabe? Que eu não usei, é descartável. Isso aqui eu ganhei de uma colega do Instagram, ó. Ela mandou meinha. Mandou esses bodyzinhos aqui, ó. Que lindinho, gente. As cores que eu gosto. Aí ela mandou sapatinho. Mandou a meinha, que eu já mostrei. Esse conjuntinho aqui, de cobertinha e mantinha, ele tem um igualzinho esse, gente. E um outro sapatinho. Olha esse aqui, gente, que lindo. Aí, ainda não serve pra ele, então eu deixei aqui guardadinho. Porque eu tô sem espaço. Deixei aqui na sacola que ela me deu. Aí, esse aqui, eu vou esperar... Ó, o sapatinho, olha, gente, da fila. Que coisa mais icute. Ó, é de 6 a 9 meses. E o bodys também é de 6 meses, ó. Então, eu vou esperar mais um pouquinho, que eu não tenho espaço ali, pra não ficar só juntando poeira. Aí, eu deixei aqui nessa sacola bonita também. Aí, eu deixei aqui guardado. Eu peguei outra coisa que ela me deu, que eu não tô lembrada, que minha memória tá péssima. Já lavei e tô usando, que agora eu não vou lembrar, gente. Mas eu quero fazer um vídeo pra vocês, mostrando as coisas que ele já perdeu e que eu vou doar. Já dei banho nas meninas. Banho assim, né? Elas tomam banho e eu lavo o cabelo. E dou uma conferida. Você tá tomando banho direito, né? Mãe, tá bom assim? Tá. Liga a sua árvore de Natal. Ó, pra vocês verem como que é, gente, ó. Caiu água aí no chão? Caiu.
E aí, vocês secaram com o quê? Papel higiênico. Olha, eu tava secando. Ah, não tem problema. Também que tá no meio do caminho. Preciso tirar daqui, ó. Agora com a árvorezinha de vocês aí. Ó, vocês nem arrumou aqui, ó, que eu falei pra vocês arrumar, ó. Você ligou... Coloquei aqui um óleo de... Pelas... Dá uma acalmada aqui. Lavou o cabelo. Quer dizer, eu lavei, né? Elas sempre lavam, mas eu gosto de vez em quando pegar pra lavar pra ver se tá lavando direito. Vitória, a toalha, você vai usar? Ó, pra vocês verem como que é as coisas, ó. Lorena levanta, não arruma a cama dela. Vitória já arruma. Ah, bicho pro chão. Ó, Vitória, olha aqui, ó. Esses papel de band-aid aqui no chão. Ó, negócio de brinquedo, de unha. Os brinquedos que elas estavam ontem lá na International Drive. Esse computador tá ligado na tomada? O que é isso aqui? Tá caído aqui atrás? Tá. Tira essa cadeira, olha lá embaixo. Com certeza, né, Vitória? Olha a bagunça aí que você só vai juntando de papel. Pode tirar tudo isso aqui e arrumar. Tudo, tudo. E o que for lixo, joga no lixo. Ó, isso aqui é lixo? Pode jogar fora, ó, ó, ó. Lixo. Isso aqui não é lixo, né? Então vai, organiza aí que eu vou pegar aqui sua bombinha. Que agora ela vai começar a usar, gente, a bombinha. Chegou o inverno, né? Não é bem o inverno ainda, mas já tá frio. Vou colocar isso aqui. Primeiro dia de inverno, tá aqui, ó. Tá aqui, aqui, e daí é aqui. É, então, tem... Tá longe ainda. Ela usa essa bombinha aqui, ó. Flixotide. Ó, essa aqui. Quanto que vai vencer? Janeiro de 2021. É, deixa eu ver isso aqui. Aqui pra jogar fora. É janeiro, tá certo, meu? Vai dar... É isso. Ela usa duas de manhã e duas à noite. Ela usa com isso aqui, ó. Isso aqui é pra emergência. Essa aqui eu comprei aqui. É a... Agora eu não vou lembrar qual que é no Brasil. Essa aqui é pra emergência. Joga fora. Aqui é soro que ela usa. Essa que ela usa é, duas de manhã e duas da tarde. Essa bombinha, essa aqui eu paguei 20 dólares. No Brasil custa uns 7. E essa aqui custa 175 com desconto 80, 70 mais ou menos. E aqui custa 300 dólares, gente. 300 dólares a bombinha. Remédio aqui é muito caro. E aí, ela também usa esse albuterol aqui, ó, quando... Precisa. Aqui tem mais soro. Comprei na Amazon. Soro aqui só vende com receita, gente. Na Amazon, não sei por conta das contas que vende. O quê? É, gruda. It's been 3 days since I've seen you.
you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in... Gente, vim aqui terminar de finalizar as coisas que tá lá, né? Da... Que eu tô lavando roupa. Eu gravei pra vocês dando banho no Braya, mas eu fiquei na frente, gente. Foi mal. Eu vou postar mais um pedacinho. Queria ter postado mais, mas sem querer eu deixei, fiquei na frente. Vou colocar essas roupas aqui pra secar, que eu lavei do marido. E tomar banho pra descansar, né? E é isso aí, gente. Meu dia foi assim hoje. É assim que eu me viro no dia a dia. Nos 30. Mas a gente vai se virando, né? Isso porque falam que a gente não tem nada pra fazer em casa. Então é isso aí, gente. Eu fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí um pouco do meu dia. Me virando aí nos 30 com as crianças. E é isso aí praticamente nos dias, tá bom? E aí, sempre que der, eu vou gravando pra vocês. Sei que vocês gostam de acompanhar. É isso aí, gente. Daqui a pouco eu vou dormir. Só vou tirar aqui um pouco de leite. E já vou deitar pra poder descansar. Aproveitar que o Braya tá dormindo, né? E até o próximo vídeo. Vou trazendo mais vídeos aqui da nossa rotina. Se viram nos 30 com 3. Tá bom, gente? Beijo pra vocês e até o próximo. Tchau.